Tell me what it's like to date you without telling me what it's like to date you. Tô pensando bem, eu não quero sopa de cenoura. Não, na verdade, só uma provadinha. Nossa, tá ótima. Ai, só mais um pouquinho. Mais um pouco. Só mais um pouquinho. Dá pra sentir o gosto do pólen. Você vai comer a sua?